Olá, amigos. É um prazer estar aqui com vocês novamente. O tema do nosso encontro de hoje é não guardar ressentimentos. Sede uns para com os outros benignos, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus em Cristo vos perdoou. Efésios capítulo 4, versículo 32. Aí está, estão, né, inseridas, estão classificadas as características do homem de bem que os Espíritos nos ensinam na codificação da doutrina espírita. O que é o homem de bem? É aquele que é benevolente para com os outros, é aquele que é indulgente para com as faltas alheias e é aquele que sabe perdoar as ofensas. Então, essas são as qualidades, as características desse homem de bem. No livro, no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 17, Kardec nos informa que o verdadeiro homem de bem é aquele que cumpre a lei da justiça, de amor e de caridade, na sua maior pureza. Se ele interroga a consciência sobre os próprios atos, a si mesmo perguntará se violou essa lei, se não praticou o mal, se alguma ocasião deixou de ser útil, se a ninguém tem qualquer queixa, enfim, se fez a outrem tudo o que desejava que lhe fosse feito. Este é o homem de bem. Continuando, em Mateus, capítulo 22, versículos 37 a 39, um doutor da lei pergunta a Jesus qual era, então, o maior mandamento. E Jesus responde, o maior mandamento é amar a Deus de todo o seu coração, amar a Deus de toda a sua alma e de todo o seu pensamento. E o segundo grande mandamento, semelhante ao primeiro, é amar ao próximo como amamos a nós mesmos. Então, meus amigos, em relação a todas essas qualidades do homem de bem, em relação a sermos benevolentes, em relação a sermos compassivos, a entendermos o outro, a conseguirmos perdoar o outro, né, a sermos indulgentes, em relação a tudo isso, nós já temos tantas informações, nós sabemos, nós temos consciência da necessidade do que temos que fazer, de como proceder diante das pessoas, diante dos acontecimentos, né? Jesus já nos trouxe todo esse exemplo, todo esse ensinamento. Ele já nos trouxe tudo isso. A doutrina espírita veio e nos explicou os ensinamentos do Cristo, todos os seus exemplos. Nós já temos tudo. Nós sabemos como que deve ser a nossa conduta. Mas então, por que que é tão difícil conseguirmos agir dessa maneira? Por que ainda não somos tão benevolentes quanto deveríamos ser? Por que ainda não somos tão indulgentes às faltas dos nossos irmãos como deveríamos ser? E do perdão, então? O que falarmos do perdão? Por que não conseguimos perdoar? Nós já sabemos disso tudo. Já sabemos o que fazer. Não podemos mais alegar falta de conhecimento. Não somos mais ignorantes nesse aspecto. Pelo menos não a maioria de nós. Então, o que que vamos alegar? Por que não praticamos? Por que é tão difícil conseguir? Não é algo que a gente tem que refletir e perguntarmos a nós mesmos? Né? Por que não consigo? Porque ainda vivemos dentro de orgulho, ainda vivemos dentro do egoísmo, que egoísmo é a chaga da humanidade.
Através do egoísmo é que nós nos apegamos a todos esses sentimentos infantis, não é? Esses sentimentos inferiores e não conseguimos avançar. Então, meus amigos, essa é uma dificuldade que nós temos que superar, porque nós já sabemos qual é o caminho a seguir. Nós já sabemos, nós já conhecemos, temos tantos exemplos, temos tantos livros que lemos, que nos falam o que fazer, né? Jesus, que é o nosso guia, nosso modelo, ele exemplificou o que é ser um verdadeiro homem de bem. Então nós temos essa consciência, mas temos também essa dificuldade de seguirmos adiante. Porque não livramos o nosso íntimo de tantas coisas ruins, de tantos apegos, não eliminamos essas arestas para seguirmos em frente. Então, é algo que a gente deve refletir. Na questão 918, do Livro dos Espíritos, Kardec faz a seguinte pergunta: por que indícios, ou por quais indícios, né, se pode reconhecer em um homem o progresso real que lhe elevará o espírito na hierarquia espírita? Né? Então ele está perguntando, o que que podemos, encontrar no homem, né, que possa elevá-lo nessa hierarquia espírita? O que que ele faz então para que ele possa se elevar nessa hierarquia espírita? E a resposta dos espíritos: o espírito prova a sua elevação quando todos os atos de sua vida corporal representam a prática da lei de Deus e quando antecipadamente compreende a vida espiritual. Então, quantos ensinamentos dentro dessa resposta? Então, quando conseguimos fazer os nossos atos dentro da vida corporal, todos baseados dentro da lei de Deus, nós somos um homem de bem, seremos um homem de bem. Certo? Por que na vida corporal? Porque nós sabemos que o nosso testemunho, a nossa corrigenda, o conserto dos nossos erros se dá aqui, se dá no mundo corporal, se dá na matéria. Certo? Por isso que eles deixam isso muito claro, quando os atos do indivíduo em relação à vida corporal. Né? Aqui estão os nossos afetos, os nossos desafetos, aqueles a quem devemos algo, aqueles a quem temos que receber algo. Então é aqui que nós resolvemos essas pendências. Então os nossos atos aqui têm que estar de acordo com a lei de Deus. Mas também nós já sabemos de toda aquela dificuldade que falamos no início. Nós sabemos de tudo isso, mas nós ainda não conseguimos realizar tudo isso. Por quê? Aí vem o restante da resposta. Quando também antecipadamente compreende a vida espiritual. Então, o que eles querem dizer com isso? Enquanto nós vivermos restritos a esse mundo, a essa vida corpórea que estamos tendo, sem a ideia, o conceito, sem a percepção da vida espiritual, nós vamos continuar desta maneira. Nós vamos continuar achando e dando a importância a um determinado conhecimento, acontecimento da nossa vida, além do que ele merece. Então, é nesse sentido, quando nós ainda não entendemos, não assimilamos por completo ou não aceitamos que a vida nossa, verdadeira, real, é a vida espiritual. Que aqui nós estamos realmente de passagem, estaremos várias vezes, mas estamos sempre de passagem.
Aqui é um aprendizado, é uma escola. Aqui nós realizamos aquilo que aprendemos. Ou ainda continuamos no erro, ou avançamos um pouquinho mais. Então é aqui que a gente faz tudo isso. Mas essa não é a nossa verdadeira vida. Nós não somos a matéria, nós somos espíritos. A nossa verdadeira vida é a vida espiritual. E quando nós tivermos a plena consciência disso, não só por falar ou por ler algo a respeito, não, ou até por nos dizermos espíritas e sermos espíritas, não. Quando nós tivermos a plena consciência de que somos espíritos imortais e que temos a eternidade para o nosso desenvolvimento, aí sim nós vamos compreender as coisas que acontecem na nossa vida, que chegam até nós. Então nós temos que compreender essa vida espiritual e dentro dessa compreensão, nós vamos alargar esse entendimento de uma forma que as coisas que nos chegam terão pouca importância na maioria das vezes. Nós saberemos lidar diferente. Por exemplo, quando recebemos uma palavra mal proferida, uma palavra brusca, ou alguém não nos compreende, ou é grosseiro conosco, enfim, ou quando achamos que alguém cometeu uma injustiça em relação a nós, ou achamos que recebemos uma ingratidão de alguém, né? Então nós recebemos isso de uma maneira que nos pesa a alma, nos pesa o coração. Por quê? Porque nós damos aquela importância que não é devida. Então hoje a gente ainda se martiriza com isso. Hoje ainda ficamos com rancor, guardamos a mágoa, não é? Estamos sempre lembrando e lembrando e lembrando daquele episódio, daquela palavra que escutamos, né, do jeito como foi proferida. Enfim, temos vários exemplos, né, que podemos dar. Claro que existem coisas que são mais sérias, coisas que não são tão sérias. Mas mesmo essas, se nós partimos do princípio de que a importância está na nossa vida espiritual, tudo que praticamos aqui hoje, que aprendemos, que construímos no nosso íntimo, na nossa consciência, no nosso coração, é para a nossa eternidade. Então, se analisarmos a vida dentro dessa perspectiva, não limitada à matéria e a essa vida que temos aqui hoje, a nossa vida será mais leve, será mais tranquila. Por quê? Porque vamos atingir um equilíbrio que ainda não temos. Nós vamos começar a compreender o outro. Nós vamos receber a ofensa que seja, a ingratidão, a injustiça, porque elas realmente acontecem conosco. E também nós a cometemos, a praticamos em relação aos outros. Mas nós vamos receber tudo isso de uma maneira mais tranquila, não dando tanto aquela importância. Podemos até, e ficamos mesmo, naquele momento ofendidos, né? Aquilo mexe naquele momento com a gente. Ficamos ali um tempinho digerindo, né? Remoendo todo aquele acontecimento, tudo aquilo que foi falado para nós, enfim. Sim, é natural nosso, mas é um processo de construção. Então a gente vai ali remoendo um pouquinho, vai analisando e vai percebendo que não tem tanta importância assim. Que não deve ter tanta importância assim. Que não pode tirar a minha paz e o equilíbrio que eu quero ter e quero conquistar. Para quê? Para esse mundo de agora apenas? Se pensarmos no mundo de agora, então nós vamos à revanche. Nós vamos ao duelo, como existia no tempo de Kardec. Mas não. Não é no, na vida de agora. Nós temos que pensar no nosso futuro como espírito imortal, na nossa
eternidade. Aí sim nós vamos refletir sobre tudo isso de uma outra maneira e vamos reagir, que é o principal, de uma outra maneira. Aí vem as leis que nós não podemos deixar de analisar dentro desse contexto. Como exemplo, a lei da reencarnação. Se nós temos essa consciência da nossa eternidade como espírito, da nossa vida, que ela é a verdadeira vida espiritual, que aqui é passagem, que aqui é oportunidade de crescimento, oportunidade de trabalho íntimo, oportunidade de progresso, né? Então, se nós temos essa consciência plena, nós também vamos ter a consciência de que, como nós reencarnamos, quantas vezes forem necessárias, nós temos, cada espírito, cada irmão nosso, está num estágio de evolução. Então, eu posso estar convivendo hoje, dentro do meu lar, e todos vocês, intimamente, com o espírito de uma vibração, de uma hierarquia muito inferior à minha. Ou, ao contrário, ou muito superior à minha, não é? Mas aí fica mais fácil. Mas veja bem, tendo a noção dessa lei de reencarnação, nós vamos compreender que cada um está dentro do seu limite de vibração. Cada um está dentro da sua hierarquia espiritual. Ou seja, cada um consegue oferecer aquilo que pode ao outro. Não mais que aquilo. Não por enquanto. E aí também nós vamos, além de analisar a importância de todos os acontecimentos dentro da nossa eternidade espiritual, nós vamos também olhar aquele irmão de uma maneira diferente, entendendo que ele está dentro do seu ciclo evolutivo, que ele está dentro de um entendimento diferente do meu, e que ele pode, naquele momento do seu ciclo evolutivo, da sua hierarquia espiritual, me oferecer apenas aquilo. Entendem como é importante termos essa noção bem definida em nossa consciência, em nosso íntimo? Nós não podemos exigir do outro aquilo que ele não pode nos oferecer. Como também o outro não pode exigir de nós aquilo que nós não podemos oferecer. Só que tem irmãos nossos que ainda não despertaram para nenhum entendimento desse aí. Não está buscando nenhum crescimento. Não tem a ideia da eternidade do espírito e da vida espiritual. Também tem isso, né? Mas nós, que estamos buscando, que estamos trabalhando o nosso íntimo, que estamos tentando essa construção, essa evolução íntima, nós não temos mais desculpa para guardarmos mágoa, para guardarmos rancor, ódio, vontade de revanche, para não perdoarmos. Então, nós não temos desculpas, mas também sabemos que é um processo difícil, um processo que nós vamos construindo a partir de todos esses entendimentos. Então, uma coisa é realmente estarmos conscientes de tudo isso, plenamente conscientes de tudo isso, e de algo mais também. Além da reencarnação, nós temos a vibração, não é? Todos nós emitimos nossas vibrações através dos nossos pensamentos, que são carregados com os nossos sentimentos. Então, tudo se liga. Nós somos um ser complexo. Tudo é interligado. Então, nós emitimos esse pensamento, nós emitimos esse sentimento, tá? E essa é a nossa vibração. E o pensamento, meus amigos, ele não é algo apenas só fluido. Ele é mensurável. O pensamento, ele se transforma em volta de nós em formas pensamento.
E aquilo vai impregnando o nosso fluido, a nossa energia, vai impregnando. E aí tem o caso da nossa vibração, da nossa afinidade espiritual, com quem estamos nos conectando. Nós estamos trocando energia, trocando essa vibração o tempo todo. O tempo todo, com encarnados e com desencarnados. Nós vivemos nessa vibração. E o tempo todo nós estamos transmitindo essa vibração, influenciando as outras pessoas, recebendo a vibração das outras pessoas e nos influenciando, estejam elas encarnadas ou não. E também a nossa própria vibração nos influencia, porque fica impregnada em nós. Então, olha como é importante trabalharmos o nosso íntimo. Se quisermos ser felizes, se quisermos ter uma vida plena, se quisermos ter paz, ter equilíbrio, o máximo que conseguimos dentro da nossa vida corporal e em seguida na vida espiritual. Então nós temos que levar tudo isso muito em consideração, levar em conta, são leis naturais que nos regem e nós temos que conhecê-las. Então, a partir do momento que eu entendo que a minha vida real é a vida espiritual, que aqui tudo que me chega é para o meu bem, é para o meu aprendizado, é para o meu crescimento, e que tudo que me chega foi consequência de atitudes que eu tive lá atrás, consequência dos meus desmandos, né? Então, tudo é responsabilidade nossa. E a partir do momento que eu tenho essa consciência, que eu também olho para o meu irmão e percebo que ele está, entendo, né, na realidade, que ele tem a sua vibração, que ele tem a sua hierarquia espiritual, que ele está naquela camada que lhe é pertinente neste momento, que talvez seja diferente da minha. Então eu vou entendendo tudo isso, eu vou começando, isso tudo vai começando a facilitar a minha compreensão do outro. Porque se vivemos apenas nesse mundinho da carne, né? Se nos olharmos apenas, né, para esse estereótipo, esquecendo o que verdadeiramente somos, fica realmente muito difícil. Aí nós vamos nutrir sempre mais o orgulho, né? O egoísmo. Por quê? Porque então nós estamos nessa vida, essa é a minha vida, não é? Essa é a minha vida e eu, como eu não vou admitir receber essa ofensa, eu não vou admitir receber essa injustiça, não é? Puxar o meu tapete, eu não vou admitir, eu vou revanche, eu vou à forra, eu vou me indispor com aquela pessoa de uma maneira tal, só que eu não posso esquecer da vibração que eu estarei emitindo para ela e que essa vibração impregna a minha alma, o meu coração. Então vamos ficando cada vez mais patinando naqueles erros, não é? Patinando naqueles equívocos, na falta da incompreensão, nós ficamos patinando. E a vibração, meus amigos, é algo muito importante. Como dissemos, que o pensamento carrega todo o nosso sentimento e é algo tão importante em nossa vida, que define nosso destino, nós temos que começar a transformá-los. E quando temos uma sensação, recebemos algo de alguém como injustiça, como ingratidão, não é? Como uma ofensa, aquilo fica em nós, impregnando em nós aquela energia, porque permitimos isso, e aquilo fica na nossa cabeça, não esquecemos daquele acontecimento. Sempre, a toda hora, a todo momento, vem aquele pensamento. Nós lembramos daquela frase, nós lembramos daquele momento,
Não é? Nós lembramos o que a pessoa fez para nós e aquilo fica remoendo nossa mente. Esses pensamentos que se intensificam em nós, eles alteram tanto a nossa vibração, né? Porque são pensamentos que estamos falando de pensamentos perniciosos, né? Estamos falando de pensamentos desequilibrados. Então eles impregnam tanto o nosso psiquismo que eles afetam tanto a nossa vibração que chega a atingir o nosso organismo físico. Passamos a ter as doenças, passamos a ter a depressão, as crises de ansiedades, né? As úlceras, tumores, muitas coisas, dores generalizadas, as enxaquecas, enfim. Claro, nós temos outras, o porquê de outras coisas disso daí, mas outras causas. Mas na realidade, toda doença, essa doença que atinge mesmo a nossa vida, né? Ela vem do espírito. Começa do desequilíbrio da alma. Então, quando começarmos a ampliar este entendimento, trabalharmos aqui o nosso sentimento de compreensão, tentarmos nos transformar neste homem de bem, nós vamos estar o quê? Seguindo o ensinamento do Cristo. O maior mandamento é amar a Deus de toda a nossa alma, de todo o nosso coração e de todo o nosso pensamento, Jesus falou. Jesus ali já estava nos explicando a força do nosso pensamento, a importância de transformarmos o nosso pensamento e o nosso sentimento, transformando assim a nossa vibração. É o ensinamento do Cristo. E o segundo mandamento, semelhante ao primeiro, disse Jesus, amar aos nossos irmãos como amamos a nós mesmos. Não é? Então, não fazer a um irmão o que eu não quero que faça para mim. Nem todos têm essa compreensão, e nós sabemos disso, acabamos de falar aqui, né? Sobre a reencarnação, a vibração de cada um. Mas cabe a nós não sermos atingidos dessa maneira. Que nós não vamos mudar o outro, nós não vamos. Então, nós não podemos esperar do outro além daquilo. Nós temos que estar com o nosso psiquismo fortalecido, com o nosso coração, nosso sentimento fortalecido, com a nossa consciência plena das nossas atitudes, dos nossos sentimentos, dos nossos pensamentos transformados, elevarmos a nossa vibração, não é? Para conectarmos com a espiritualidade superior, elevarmos esse nível de afinidade e procurarmos o nosso próximo, compreender a situação do outro e darmos a importância devida às coisas. Darmos muito mais importância às coisas espirituais do que materiais que possam acontecer. Mas para isso precisamos de todo esse entendimento, porque facilita. Porque veja bem, nós já sabemos de tudo isso há quanto tempo, não é? Nós já sabemos, não somos mais ignorantes nesse sentido, desse conhecimento. Nós sabemos. E por que não praticamos? Por que não conseguimos na realidade? Por que ainda para nós é tão difícil? Então nós temos que ampliar esse entendimento todo. Nós temos que ampliar o conhecimento dessas verdades, porque Jesus nos disse: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Né? Então essas verdades vão nos libertar de nós mesmos, porque nós somos os responsáveis pelo nosso destino. Pela nossa felicidade ou pela nossa infelicidade. Não é o outro. Não importa o que o outro tenha feito. Não importa o que o outro tenha falado ou pensado de nós. Não importa. Se estivermos com a consciência plena de todas essas verdades, iremos receber tudo aquilo de uma maneira muito mais tranquila, muito mais leve.
Mesmo que no início possamos ficar um pouquinho ali com uma rusguinha, uma má água, iremos trabalhando isso no nosso íntimo, né? Ainda precisamos desse esforço, né? Mas é esse o nosso trabalho. Queremos ser felizes, queremos ser plenos, queremos ser saudáveis, queremos ter paz e equilíbrio. Os outros não podem ditar a nossa vida e a nossa vibração e como será o nosso dia. Jamais. Nós temos que ter o leme do nosso destino. E é cuidando de nós, cuidando do nosso íntimo, para podermos passar para o outro esse entendimento. Então nós vamos conseguir mais facilmente, mesmo que um pouquinho ainda de esforço, claro, porque é necessário perdoar o outro, compreender o outro, sermos indulgentes, não guardar esses ressentimentos que nos maltratam muito, maltratam o nosso íntimo, maltratam o nosso físico, maltratam o nosso espírito. E é isso que nós temos que ter em mente. É uma construção, né, dessa paz e desse equilíbrio. Hoje, meus amigos, hoje ainda, nós temos, quem deseja, né, nós temos que nos esforçar muito para conseguir, né, o perdão, para conseguir relevar, não só da boca para fora, do nosso íntimo, do nosso pensamento, do nosso sentimento. Mas vai chegar um dia que, conforme a nossa construção, conforme o que estamos buscando, vai chegar um dia em que esse sentimento será natural para nós. Não precisaremos de esforço algum. Nenhum esforço será natural. Aí, um dia, e isso vai acontecer, um dia nós podemos responder como Buda, quando ele foi questionado em relação aos inimigos dele. Mas que inimigos? Eu não tenho nenhum inimigo. Ou seja, ele tinha muitas pessoas que se consideravam inimigos dele, que não gostavam do que ele estava buscando, que queriam impedir a missão que ele tinha de libertar aquele povo, né? Então ele tinha os inimigos em relação a ele, mas ele não tinha nenhum inimigo dentro de si. Ele não os considerava inimigos, porque ele tinha o um entendimento da natureza humana. Ele sabia que cada um tem os seus próprios sentimentos dentro daquilo que é capaz de oferecer. Então, um dia nós chegaremos nisso. E um dia também nós vamos falar como a irmã Dulce, hoje irmã Dulce dos pobres. A pessoa que espalha amor não tem tempo nem disposição para jogar pedras. Então temos que ser amor. Nós somos luzes e temos que vibrar essa luz e temos que irradiar essa luz. Não é? E é sendo um homem de bem, nos transformando neste homem de bem. E também um dia falaremos igual Chico, nosso querido Chico Xavier. Aos outros dou o direito de ser como são. A mim dou o dever de ser cada dia melhor. Não precisamos falar mais nada, né? É seguirmos esses exemplos, seguimos os mandamentos, o nosso guia, o nosso modelo que é Cristo, entendendo que somos espíritos imortais e que devemos dar a importância real a isso, buscando a nossa corrigenda, buscando o trabalho íntimo, relevando de coração e de todo sentimento aqueles irmãos que nos ofendem, aqueles irmãos que nos maltratam. Temos que ser piedosos, benevolentes, indulgentes para com todos, porque ainda merecemos o perdão e a indulgência de todos. Que Jesus abençoe a todos vocês. Obrigada pela atenção.